Olá, eu sou Carla Pelicano e te convido a mais uma meditação. Sente-se de forma confortável, permitindo que seu corpo se acomode suavemente no espaço ao seu redor. Se organize, ou talvez deitado em uma cama. Perceba o que é possível para você hoje. Feche os olhos e leve sua atenção para a respiração. Sinta o ar entrando e saindo, de maneira tranquila e sem esforço. Com cada inspiração, sinta o prazer de simplesmente estar presente. E com cada expiração, solte qualquer tensão ou rigidez que possa estar em seu corpo. Imagine que a cada momento de relaxamento, seus gestos se tornam mais suaves, mais graciosos. Habite o corpo, observando a sua respiração. Uma respiração tranquila, sem esforço. Quase não interferir na respiração. Apenas observar o ar entrando, observar o ar saindo. Nesse sentir em que aos poucos a mente se tranquiliza, o fluxo das emoções também se acalma. Você se reconhece no agora. Momento a momento na respiração acontecendo, ancorando a sua presença. Visualize-se realizando um movimento simples como levantar a mão. Observe como, quando o faz com presença plena, o gesto se torna belo, natural, cheio de graciosidade. Repita isso mentalmente com diferentes gestos do dia a dia. E sinta o prazer em cada ação, por menor que seja. Estar presente em cada gesto, em cada movimento. Existe, assim, a expressão do seu ser mais profundo. Seu corpo se torna um instrumento de harmonia. E suas ações, quando feitas com intenção e cuidado, irradiam beleza. Mas o simples respirar se torna uma dança com o universo, resgatando a integração e o pertencimento. Sentir o corpo respirando, se reconhecer nesse corpo que respira. Sinta-se envolvido por essa energia e reconheça que é uma graciosidade inerente a tudo que você faz. Fique alguns instantes em silêncio, apenas sentindo o fluxo natural do prazer que cria esses movimentos. A suavidade, a leveza. Se reconhecer. Se reconhecer em plena atenção. Permita-se relaxar, liberando tensões a cada expiração. A cada inspiração,
Convide a suavidade, a leveza para preencher o seu corpo. Traga à sua mente a sensação do prazer que cria graciosidade em todos os gestos humanos. Imagine que a partir de dentro de você, cada movimento, cada respiração é preenchido por uma energia suave e fluida. Sinta essa graciosidade em seu corpo, como se dançasse em harmonia com o universo, como um rio que flui sem esforço. Seus gestos, mesmo na quietude, irradiam beleza e leveza, suavidade. Cada pequena ação, por mais simples que seja, carrega a elegância natural do seu ser. Nesse sentir, traga um olhar interno. E esse olhar se torna luminoso, gentil, amoroso, em que soltamos os julgamentos, as críticas ao nosso corpo, a quem somos, resgatando o auto-perdão e o auto-amor, restaurando a paz, se enxergar com uma nova lente, com um olhar de encantamento por si mesmo. Se reconhecer, não se distrair de si mesmo, trazendo mais acolhimento, mais aceitação para esse momento, para esse instante, para o corpo, mais acolhimento a si mesmo. Devemos nos tratar como tratamos um amigo amado, alguém muito querido, com cuidado, com respeito, com amorosidade. Porque muitas vezes somos tão duros nesses julgamentos internos, nessas cobranças e críticas que trazemos a nós mesmos. Sinto o amor vibrar em você. Emanamos amor, emanamos luz. Comece a observar os seus movimentos, estar consciente quando estiver caminhando, um passo de cada vez. Podemos inspirar quando levantamos um pé, expirar quando tocamos o pé no solo. Podemos observar os movimentos que fazemos nas nossas atividades diárias, corriqueiras. É possível estar mais presente, mais conectado com o corpo, com as emoções, com as sensações, e não se distrair tanto de si mesmo. Assim, nos tornamos menos reativos, menos impulsivos, saímos do piloto automático. Nesse estado de presença, é possível sustentar a paz por mais tempo. Se reconhecer no autocontrole das suas emoções, em um olhar mais observador,
mais gentil, para o outro como para você. Faça uma respiração profunda. E lentamente vá retornando, percebendo os seus pés, as suas mãos, fazendo alguns movimentos com os braços, com as pernas, fazendo os movimentos que o seu corpo pedir. Talvez um suspiro, um sorriso. Sentir-se à vontade e confortável em si mesmo. Perceber a paz vibrando em todo o seu ser. E se encantar. Se encantar com o seu corpo. Se encantar com a sua jornada. No acolhimento e na amorosidade. Abra os olhos, levando consigo essa graciosidade para todas as suas ações. E resgatando a presença. Que você esteja em paz. Que você esteja feliz e reconheça as verdadeiras causas da felicidade. Gratidão.